Levar o Aponta pro refém. refém, ninguém Aponta sobe a refém. rosquinha. Nós vamos levar o Vamos refém. fazer Aí assim. pode começar. Aí, cara, para de atirar minha Puta frente. merda. O senhor tá bem, mano? Tá bem, mano? Desculpa aí. Também, né? Aí, Tá bem? dragão perto do negócio. Mano, avisou, foi hein? mal. Na moral. Nossa. Avisou, hein? Calma aí, Avisou vou te dar uma ainda. comida Tudo errado aí, certo?